Fala pessoal, tudo bem? Welcome to Uncle Brazil. My name is Rodrigo, and today we are going to learn how to conjugate, pronounce, and use the verb aprender in Portuguese. But first of all, I invite you to subscribe to my channel, and after the video, leave your thumbs up if you like. Stay with me until the end of this video, because I'm going to suggest to you some exercises to practice this verb. Ok? So now, vamos nessa! Presente do indicativo. Eu aprendo. Você aprende. Ele, ela aprende. A gente aprende. Nós aprendemos. Vocês aprendem. Eles, elas aprendem. Exemplo: eu aprendo português com Uncle Brazil. I learn Portuguese with Uncle Brazil. Passado. Eu aprendi. Você aprendeu. Ele, ela aprendeu. A gente aprendeu. Nós aprendemos. Vocês aprenderam. Eles, elas aprenderam. Exemplo: ano passado, ele aprendeu a cozinhar. Last year, he learned to cook. Futuro simples. Eu vou aprender. Você vai aprender. Ele, ela vai aprender. A gente vai aprender. Nós vamos aprender. Vocês vão aprender. Eles, elas vão aprender. Exemplo: ano que vem, eu vou aprender italiano. Next year, I will learn Italian. Pretérito imperfeito do indicativo. Eu aprendia. Você aprendia. Ele, ela aprendia. A gente aprendia. Nós aprendíamos. Vocês aprendiam. Eles, elas aprendiam. Exemplo: quando eu era mais novo, eu aprendia as coisas mais rápido. When I was younger, I learned things faster. Futuro do pretérito do indicativo. Eu aprenderia. Você aprenderia. Ele, ela aprenderia. A gente aprenderia. Nós aprenderíamos. Vocês aprenderiam. Eles, elas aprenderiam. Exemplo: eu aprenderia português se eu estudasse com o Uncle Brazil. I would learn Portuguese if I studied with Uncle Brazil. Presente do subjuntivo. Que eu aprenda. Que você aprenda. Que ele e ela aprenda. Que a gente aprenda. Que nós aprendamos. Que vocês aprendam. Que eles e elas aprendam. Exemplo: espero que você aprenda português para conversar comigo. I hope you learn Portuguese to talk to me. Pretérito imperfeito do subjuntivo. Se eu aprendesse, se você aprendesse, se ele e ela aprendesse, se a gente aprendesse, se nós aprendêssemos, se vocês aprendessem, se eles e elas aprendessem. Exemplo: se eles aprendessem português, eles poderiam morar no Brasil. If they learn Portuguese, they could live in Brazil. Futuro do subjuntivo. Quando eu aprender, quando você aprender, quando ele e ela aprender, quando a gente aprender, quando nós aprendermos, quando vocês aprenderem, quando eles e elas aprenderem. Exemplo: quando vocês aprenderem a surfar, eu vou levar você para a Praia do Arpoador. Eu vou levar vocês para a Praia do Arpoador. When you learn to surf, I will take you to Praia do Arpoador. Imperativo: você aprenda. Vocês aprendam. Exemplo: aprenda português. Learn Portuguese. P.S. Imperativo, nós.
Despite the grammar book's rules, in Brazil, you can use the verb ir conjugated in the present, first person of plural, plus the main verb in the infinitive. Example, vamos aprender português. Let's learn Portuguese. É isso, pessoal. Thanks for watching. And now that you know how to conjugate and use this verb, I suggest you to practice with the exercises that I create. You can find the link here in the video description. Okay? See you in the next video. Valeu!